Vamos reagir aqui a andamento. Americano louco desafiou-me para lutar. Bastante curioso. Vamos ver aqui, os homens estão a atravessar os Estados Unidos à boleia, que é meio maluco, porque não se pode ir boleia em alguns estados. Eu não sei se eles estão a fazer de propósito para tentar evitar esses estados, mas vamos lá ver. Os Estados Unidos à boleia vão ser mais de 5 mil quilómetros em 40 dias, cruzando 4 fusos horários, para mostrar que mesmo num país tão dividido, a bondade ainda liga as pessoas. No episódio anterior conseguimos chegar a Charlotte, aproveitámos um dia sem boleias, despedimos da Rita e estávamos prontos para voltar à estrada. Mas na minha opinião, comparar isto com a cena que o Mochila está a fazer, ir à Índia, eu acho que ir à Índia é mais maluco. Acho que é mais maluco. Os Estados Unidos, querendo ou não, há sempre uma ideia maior de civismo, não é? Agora, enquanto eles estão aqui, França, não sei o quê, pronto, tudo bem, Alemanha, whatever, acho que vai ser mais tranquilo. Mas quando começarem a entrar ali, Médio Oriente, epá, mano, eu tenho mesmo medo por eles, caralho. Tudo pode acontecer. Vamos encher aqui uma ganchada de água. Just like this, adventure or what? Adventure, yeah. No, we don't need money. We don't need money. We just need to go to Ashwin. Are you going in that direction? I will go today nowhere. No? Alright. Vamos desistir um bocado da abordagem. Estávamos ali nas bombas porque não estávamos a encontrar ninguém. Então viemos aqui para esta estrada. Parece ser uma boa abertura, a nossa direção é aquela, portanto, teoricamente, é um bom sítio. Até começar a chover. Tá. Tá? Olha, olha. Mas agora não saímos daqui, pá. Não, não vamos sair. Não... A cobrir a câmara, a cobrir a câmara. A chover que se foda, não é verdade? A pneumonia também, quem nunca. Eu sei que nós fazemos sempre isto, mas não está fácil. Claro que não está. Quando nós não temos uma boleia, está sempre difícil. Vai, Chico, vai, Chico. Eles também estão assim num sítio um bocado fedido, mas já tem sítio para parar. Yeah, we need to go maybe around Asheville, something like that. Oh, Asheville. Yeah, it's a little bit far. But yeah. Thank you anyways, man. Thanks for stopping. Pá, é assim, não é que eu não esteja confiante com a minha barba, porque estou, mas eu acho que é mais seguro, opa, para lá, se eu for cortar. É uma questão de probabilidades. Acho que temos mais probabilidades se estiver mais apresentável. Epá, não sei, mas se calhar é gajo de ter razão. Se bem que não devia ter nada a ver, não é? Voltou e disse que teve uma ideia de nos levar até um sítio estratégico que sai daqui da frente. Chico, bora! Siga! Eu acabei de cortar a barba e conseguimos uma boleia. Ah, estamos de bigodinho só. Thank you so much, man. So we've been here like for 3 hours already, something like that. Yeah, I still gotta go back to work. What made you help us out? I was thinking about all the traffic and everything. Everybody's going south. But a lot of people ain't going south and then making a turn. They going straight. Oh, okay. It was perfect, man. It was really nice of you. Thank you so much. I'm on my lunch break. Mega Gatana! My name's Nick. Nick? Nick? Nice Thank to meet you, Nick. Nice to meet y'all. Let's fucking go! Andamos o quê? 5 km? Yeah, andamos para aí 10, 15 minutos. Mas ficaram num sítio mais fixe, mano. Se calhar agora vão arranjar 10 minutos de boleia. Está feito, agora é. Pé. E acho que com este novo bigode, aumentei as minhas probabilidades. Isto é bigode e nerd. Yeah. Temos. We good. Táticas. We good. Já viram como é que a barba faz diferença num gajo? O facto de tirar a barba pode parecer logo que o gajo é muito mais amigável. Mas isto é fodido, porque se um gajo não tem cabelo, assim como alguém que está aqui nesta câmara aqui ao canto, torna-se muito pouco... Pá, falta coisas. Percebe? Falta coisas. Mas já não tem cabelo, tem que ter barba, mano. Por amor de Deus, não é? Por amor de Deus, eu acho que sim, mano. Que é para dar aquele balanço. Agora, cabelo e barba às vezes assusta. We're trying to eat Shaikh, and I was wondering if you would go there. Are you going to one of the next towns on this road? No? Alright, it's okay. Sorry. Thank you, man. Thank you. No, I'm not going to that direction at all, I'm afraid. If I was, I would take you there. I'm way on the other end of this road. Are you going to Lincoln Town? Yeah. Do you think you can give us a short ride? I don't know, buddy.
No. That's fine. Totally fine. Have a nice one. Hey, man. Are you going like, into that direction to Lincoln Town? Gajia, man. Ikari, yeah. Yes, we are actually. Dang. So if you could get us to Ikari, it would be lovely. Gotcha. Let me think on it. I got my wife in the car. So. Oh, sure. Ele vai agora falar com a Fudeu. Fudeu. E ele vai dizer, wait, Chuck, tu estás maluco. Não certo. Vida. Gente. You would have been scared? Yeah. With everything going on, I would be scared to get in a car with someone. That is what we are trying to prove, is that there is a lot of kind people, like, around. So it's not everything that we see in the... Mano, mas a América é wild, há gente muito variada, portanto. Já vimos ao Flickr. Estás a dormir na baliza. Não, pô. Yeah, já sabia, mano. Quando ele disse, ah, vou falar, isto é uma maneira, isto é uma exit mais planeada, né? Para não dizer, não, esperem aí que eu vou só ver. Depois vão lá ao carro e do fundo dizem, até amanhã, né? Fiquem bem, ó, boa sorte, né? Não, acho que foi essa que o gajo deu. Vou só ver ali com a minha. Entra lá dentro. Já vimos, já amanhã no canal de clipe. Espectável. We are basically hitchhiking in the US. I'm Wiley. Oh, nice to meet That's you. Sweet. Pleasure. We are two YouTubers from Portugal. No way, man. That's yes. Badass stuff, dude. And we are trying to hitchhike from New York to LA. Okay. I run a team of about 150 guys, and so we have a huge media team that like follows us and films us, so I always respect the hustle. All right. Good on, man. Actually, our plan was to go to Ikari and then to Asheville. Yeah. If you guys are in Ikari, text me. All right. For real, there's a lot of good spots that I know. If you guys need right. some good spots to shoot, let me know. We are hitchhiking, right? Yeah. And we needed like a ride. Oh yeah, I got you. Let me go pee. Yeah. Bro. What? Mano, anda rei, mano. O gajo trabalha na cena de filmagens e o caralho. Ikari, agora? Bora. Well, there's a big difference between religion, which was made by man, and God, which was obviously made by God, right? And so, my view is this. Do you have children, either one of you? No. Okay, so I will give you two things. So, someone broke it down to me like this. So, if you had a son, and one day he steals from a gas station and you get a call from the police, you're gonna be mad, but you'll still love your son, right? Yeah. Okay. Let's take it to another extreme. He's 16 years old, he crashes into something, boom, he was drinking a little bit, you get a call from the cop. You'd be pissed at him, but you'd still love him, right? And you'd wanna make sure he's okay. Yeah. You can take it to another extreme, but the first thing that I understood is that relationship between a dad and a son is just like God and me. I'm gonna mess up time and time again, but no matter what, God just wants me to be safe. Pô, da sua mãe tá mesmo, né? Tá aqui a falar despeito aberto. No matter the decisions I make. Now, that doesn't mean I can go out and be a fucking asshole. That was like the first thing that I realized was like, oh shit, like God's just like a big dad, but it's bigger than that. Number two is this. When we wake up every single day, the fact that we get to see the sun, that you have breath in your lungs, that you're strong and healthy, and that you're smart too, like every day is a blessing for us. I've lost people in my life where I had a friend die this year. And dude, like all I think about is he doesn't get to see today. Like he doesn't get to see yesterday, bro. He doesn't get to see tomorrow. I get to do that. And like never fucking take that shit for granted because God can wipe not. Foda-se, not não estou a dizer nada porque estou a ficar mesmo, bro. At any single time. And so my thing is like I just need to show my appreciation for what God has given me. A conversa completa está disponível no nosso Patreon. Mas não podes fazer isto. Podes, não é? Podes e deves, que assim a malta vai pagar o Patreon, mas é só homem, mano. Estava a falar mesmo. Oh, you're about to meet my whole family. Watch this. I got a funny story. So I met these two kids from Portugal. Y'all can come out of the car. This is Dana. Hi, nice to meet you. And this is my mother. Do you guys need water? I was not expecting this. Mano, o homem está a abrir a porta de casa dele. Ganda rei. Casualmente, na casa dele. A fazer festinhas ao gato. Herbie. She's coming with us to LA then. Herbie is a traveler. Well, okay, now if I sing this, you can tell me if I should sing more. Okay. I found Incredible my Jax. New boyfriend today. He was in the obituary. Mano, e toda a gente tranquilo com o facto das câmaras. Deve ser por causa do filho da senhora. Isn't that awful?
No, it's like hillbilly. It's when you die in America, you have to post in the newspaper that you've died. So she's saying that she was looking out the newspaper, saw a cute guy, but he died, and that was supposed to be her boyfriend. That's what dark story, right? What? She's dark. Hey. It's a lime and cheesecake? It's key lime. Key lime? Mm-hmm. It's a lot like a lemon. Oh, the green ones? Uh-huh. Oh, okay. Yeah. Key lime. Alright. Do you guys have those? Yeah, yeah. We call it lima. Muito good. Oh, well. É Lima, yeah. Lima de Mano, como é que do nada eles estão random tipo nos Estados Unidos, em casa de um gajo que os apanhou na bomba de gasolina? Mano, isto é... Que experiência. Estávamos a comer descansados, mas do nada o Wiley chama-nos para irmos mandar uns burros. So we're gonna see how good Francisco is at hitting the bag. Go like this. One. What is that? What is this? Okay, ready? Okay, so I think I got it. Come on, come here, come a little close. Don't be afraid, no, I don't want to hurt you. Little more, come near, let me just okay. Don't know, can't talk, let me just show it. Don't be obsessive, it could be intensive, it could be explosive, it could be offensive. Don't be defensive, don't be. Vou levar aquele copyright já fixe, né? Alright, I'm gonna show you my house and then. And tell me if you guys are hungry, seriously. Okay. Ah, ok, aquilo é a casa dos pais dele. This will be my pool. So how long did you bought this house? I bought it like 3 weeks ago. 3 weeks? Yeah. Os gajos estão quase a fazer tour da casa. But I'm gonna do a lot of renovation. This is gone. Fuck this. This is gone. This will stay a little bit of it. So what we're gonna do, obviously we just got a house, so we're gonna put these little turrets in and they shoot these rubber bullets, and that's the damage it did on his side. And we're gonna put it around the house like that. So anytime there's a motherfucker that comes over, all I have to do is click a button and go doo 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 doo. Oh, he's dead. Welcome to America, motherfucker. You weren't allowed, I could literally blow your head off. If I have my fucking nice truck and my car and my girl's at the house by herself, like dude, like if something happened to her, I would literally kill everybody I could see. Like I'm not kidding. I am crazy. Like clinically, me, I'm fucking insane. Mano, os gajos agora estão assustados com o gajo que eles conheceram que é ainda bacana, do nada está a dizer que lhes dava um balazio nos cornos, mano. No, y'all will never, like, you're fine. You guys are fine. So I was walking out and I was dancing all night. Someone's like, what's up, motherfucker? And I was like, what's up? And I keep walking. And then, boom, he pushes me from the back. And so I'm like, boom, boom, and just fucking hit him, right? Literally, the second I hit him, I see three other guys. So he's out. And then it's these big fucking 6'4 guys that are like, and I'm like, all right, motherfucker, like, let's fucking go. Dude, and then they all come at once, and so I'm, like, I throw one like this, and I get hit, and I land back like this, and I'm coming again, and the second I go, I get hit again, and then I'm on the ground like this, and they literally, and then they smash my face in, and then I'm on like this. And you start to run, yeah. As fast as I could. I was gonna die. They're gonna kill me. Foda-se. So, like, alright. Mano, este gajo é completamente à toa, este gajo. Mas eu curti a vibe dele. Chutes a tocar nos States têm outra vibe, né? A aumentar a aura do carro. Vamos agora comer a um restaurante mexicano. I'm gonna say a toast for North Carolina. Here's to the land of the longleaf pine, the promised land where the sun do shine, where the weak grow strong and the strong grow great. Here's to down home, the old Norse state. Let's go, baby, right here. Assim, oração quase. Like a nosso pé. Já ia, isso tudo. Eu acho que ele nos vai levar mesmo até Asheville, que é. O meu arroz com atum já foi. Ele era suposto só trazer-nos até aqui e vai fazer um desvio de uma hora e meia. Surreal. Ganda bacana.
finalmente. E as fácil onde? Isto pode ir para o lixo. Ah, é. Cena de mexicania, não, mano. Não, eu daqui a um bocado já vou. Acho que o gajo nos vai pagar um hotel. O quê? Ai, é brutal, caralho. Do you have any rooms available at all? Já vi isto acontecer. Exatamente. Os gajos estão cheios de sorte. Puto, isto é o clássico, tipo, American. Yeah. Este aqui é o clássico. É aqui onde acontecem assassinatos. Killers. É nesses spots. Ora, nós quando fomos lá aos Estados Unidos, o Ant reservou lá um quarto numa cena destas e eu disse que dormia lá na boa e eles ficaram todos cagados. Depois fomos dormir para o chão. Estávamos tipo na casa do Edukoff nessa altura, acho eu. Ou na casa do Ronaldo, não me lembro. Pegando a rei, o Ronaldo deixou-nos ficar lá. Hey, ladies and gentlemen! Where do you guys sleep usually? It depends. Everywhere. You guys are fucking crazy. Acabou de acontecer, meu. Outra vez. Passado o quê? 3 dias? Yeah. Eu acho que isto não representa. Mano, estão a rei. Mas de certa maneira representa. Opa, representa. Não, não, mas acho que não. Uma tropa, não me lembro do nome dele. É. Começa por J, mano. Eia, bro, não me lembro do nome dele. Mas esquece lá isso. O gajo da live anterior ainda não foi superado. O gajo da live anterior não tinha assim esta meio vibe de maluco. Este aqui tem. O outro era só tipo adorável, mano. E deixou-lhes num quarto muito fodido, mano. Não, acho que não, bro. Este ultrapassou em termos de conversa. Em termos de conversa, sem dúvida. Mas em termos de boa ação, eu acho que não. Dá... Olha lá para o quarto que o homem o deixou. O outro deixou, tipo, mano, parte fodido, mano. Luxo. Um boleio e os que se mostram prontos a ajudar. Certo, certo, eu percebo. Mas acho que não. Um amazing day, and some days you gotta celebrate, right? That's true. It's called a shot. Estás a ver? Mas este gajo tem assim uma energia de maluco da cabeça, velho. This is the population. This much of the population will trust these two. So these guys are doing one of the hardest things you could ever do in America. There's a guy named Ted Bundy, and I don't want to scare anybody, but he was a really fucking good looking guy. He could talk to anybody. I'm gonna share a story about my aunt. My aunt is a very good looking woman, and she's in a gas station just like me, and this guy comes up to her and like, he's like, how are you doing? And he goes, my car tire, it's deflated. Like, can you come out and help me with my car tire? And she's like, what do you mean? Like, you're a man. Why can't you fix your own car tire? And okay. He's like, I need help. Like, please, like, come over here. And she's like, okay, like, maybe he actually is an idiot and needs help. So she comes out of the gas station. She turns. He's like, yeah, it's up there to the left. But up there to the left was where no one could see him. So she's like, nah, this is fucking weird. Boom, she leaves. The guy that was asking her was Ted Bundy, one of the most notorious murderers in all of America. This. There's a whole fucking Netflix series about him. Like, watch it, dude. It's like, you guys need to fucking watch it. I'm not kidding you, dude. It's nuts. These guys are doing one of the hardest challenges. Olha, que boa viagem, não é? Isto é aquela mensagenzinha de, olha, boa viagem, não é? Até aconteceu à minha tia, aqui mesmo de proximidade, pá, mas olha, que corra tudo bem, não é? Boa sorte. Foda-se. I mean, it's a miracle that they're gonna get to fucking Los Angeles. Seriously, inshallah. Inshallah. But that's all we got for you guys, so stay tuned. Be hard. That was good. Alright, boys. You guys have a good night, inshallah. Pleasure to meet you, man. Thank you, man. Ganda rei, cara. Ganda rei. Snakes, alligators, crocodiles. What the hell, não andaram um caralho eles, né? Terceiro episódio. Pá, mas também os Estados Unidos é gigante. Mas olha, ganda vídeo. Reactzinho aqui ao americano louco desafiou-me para lutar. Ganda rei, mano. E este gajo aqui fez o vídeo. Deixa-me aí 2 segundos. Vocês agora se calhar vão ouvir um barulho do caralho, aguentem comigo que eu também vou ter de aguentar. Tchau! Peçam aí o motor a trabalhar! Boas, cheio!